Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal YouTube Ruas Estradas da Cidade. Estamos hoje em Sorocaba. Estamos de bike, ainda é quarentena aqui em Sorocaba. Estamos hoje andando de bike na cidade de Sorocaba. Eu não sei se está sendo possível captar o som meio do microfone da câmera. Estou sem o microfone externo, só com o microfone da câmera. E a câmera está bem lá embaixo. Está aqui, então não sei se vocês vão conseguindo ouvir o som aí do microfone. Seguindo aqui, estamos chegando aqui na ciclovia Canal YouTube Ruas, Estradas e Cidades. Sorocaba, aqui no bairro Pinheiros, e logo ali na frente já é a ciclovia, que já é também a Avenida Marginal. Avenida Marginal. Já chegamos aqui na ciclovia, lembrando que estamos tomando todos os cuidados aí devido ao isolamento social. Estamos usando máscara, álcool gel e estamos fazendo essa atividade física aqui por necessidade. Por necessidade estamos fazendo essa atividade física aqui na ciclovia. Aqui do nosso lado esquerdo é o prédio do Poupa Tempo. Poupa Tempo em Sorocaba, é o fundo do Poupa Tempo, que é a entrada fica lá do outro lado. E logo ali na frente, aqui ao lado também já é o terminal São Paulo, terminal de ônibus São Paulo. Também aqui é o estrada lá do outro lado, lá na Leopoldo Machado. E vamos seguindo aqui pela ciclovia, que é ao lado do Rio Sorocaba. Mais uma vez pedindo desculpa aí pela qualidade do áudio. Estamos sem microfone externo, só com o microfone da câmera. Linha pé, linha pé,
presta atenção no detalhe dessa placa aí. Atenção, animais silvestres. Atenção, animais silvestres. É muito comum aqui, capivaras andando aqui na pista, na avenida marginal, aqui nesse jardim aqui, é comum capivaras por aqui. Vamos dar uma parada aqui também para olhar aqui o rio. Aqui também é comum, sempre tem peixe aqui. Vamos dar uma olhadinha aqui se encontra algum peixe hoje aqui no rio Sorocaba. Vamos dar uma olhadinha aqui. Tem peixe sim, lá dá pra ver daqui, tem bastante peixe ali, e não é muito pequeno não, dá uns 25 centímetros mais ou menos ali. Estamos aqui no lado aqui do rio, no rio Sorocaba, aqui no lado da avenida marginal aqui em Sorocaba. Vamos seguindo, agradecendo aí pela sua audiência. Até o nosso próximo vídeo no canal YouTube Ruas, Estradas e Cidades. Deus abençoe você e sua família. Até o nosso próximo vídeo.